Então vamos lá, passar uma vergonhinha. Vai editar, né, Luiz? Eu acho que eu vou ver esse troço pro resto da minha vida. Vai sacanear muita gente com esse negócio. Und reitet Zweine, und was ist geschehen, ein neues ihr für uns, ein neues ihr für uns, das alt muss gehen.